Pessoal, eu bati o recorde mundial de no coin de Talkton Gold Run. Sério, pessoal, o recorde mundial. O recorde mundial é 1 minuto e 4 segundos. Eu consegui 1 minuto e 21 segundos. No coin. Será que consegue? Ora, calma lá. Então, só voltei. A imagem já tá salva. Vou. Lá vai. Cagar, mano. Caramba, no coin, né? Culpa do cronômetro, duração também. Gostou, Nova? Agora, modo sério, hein? Vai. Pode virar pra mim. Não foi. Não, mano, vai cagar. De novo. Cagar. É impossível de passar. Passa tu não morre. Não, tu não morre na água. Não foi. Boa. Também queria botar no não. Mesmo anúncio, eu repetir, acho que é um hack. Vai remover o anúncio. Bora. Aquela burra lá. Falei que
segundos agora. Ah, 1 minuto e 2. 1 minuto e 2. Quase. Bora lá. No gol. Caramba, o cara me bugou eu completamente. No gol. É ouro, né? No gol. Morremos, Supremo. No Coin. Um jogo ser parecido que eu conheci mas eu chamo de No Coin. Ai, já dá. Caramba, não te deu, mas eu reviei. Fugiu, pessoal. Nossa, que burla. Nossa. Quando você vai jogando, mais a burla fica presa. Do carro, coisa. Bora de novo. A burla tá sobrevivência, né? Não perde. Mas aqui não foi, não pode. Eu já bati reto, eu sei lá. Eu tô mais alto, eu tô fazendo de novo. Aliás. Peguei. Bora. No Coin. Bora. Cara, infinitamente. Nossa, quase bati no próximo. Você bate. Já pulou. Quase, cara. De novo. Não foi. Parece que a parte repete. Que ele pula. Por que eu vou pro lado? Que ele pula de 4 ouros. Mas sempre peguei ouro. Olha, pra mim nem encerrar aqui na mesma parte. Bora lá de novo. De novo, vai cagar. Celular. Zerar. Não tem agora, ainda bem. No gol. Ai. Podia ter ido, mas não foi. Pra não pegar. Pronto, agora tá boa. Não foi moeda. Não foi coin. Vamos esperar os troços. Não.
49, cara. Cagava. Muito perto, muito perto. Você tava moeda, eu não sabia que parece que era moeda. Foi ouro de novo, não vai pagar. Eu não sei. De novo. Acho que o som tá montado, vou baixar ele. Mas vai ficar baixíssimo. Agora tá melhor, sei lá. Bora. Bora. No coin. No coin. Nossa, esqueci que eu ia botar aí embaixo. Já ia subir lá pra cima, eu ia bater. Oi. Nossa. Ah, cagava. Eu bati no negócio, foi quase zerar. Ai, bati. Zero coin. Quase peguei, mas zero coin ainda. Ai, cavalo, quase morri. Boa, não foi coisa. Eu tenho que passar a porta. Pula. Mas não vou pegar. Cagar. Vamos, tá quase. Vai dar um minuto. Tá quase, vai dar um minuto. Agora não cresceu aquela moedinha da morte que apagou a gente. Tá quase, mano, tá quase. Já bateu um recorde muito. 1 minuto e 6. 1 minuto e 6 segundos. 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 É tudo culpa desse pulinho impossível. Bora de novo. Pular antes, né? Mas vai pegar um cálculo supremo. Cuidado, quem tá em cima. Dá não. Tem que fazer parte do a moeda de novo, cagar. Eu quero 31 de novo. Não tem nenhum. Devolve se possível, vamos lá, vamos lá. Deu não. Quase chegando na parte da cidade. No coin. Cagar, mano. De novo. Acho que eu tenho esse vídeo, vai ter parte 2, mano. Vai estourar a memória do celular, mano. Vai ter parte 2. Mano, a gente bateu o recorde mundial, cara. Não sei se eu vou conseguir botar a thumbnail, mas a gente bateu o recorde mundial de no coin, no gold, tal que... Corrida do Tom atrás do ouro. Então vai ter parte 2. Demora um pouquinho, hein? Mano, a gente bateu o recorde mundial. Recorde mundial é 1 minuto e 4 segundos. A gente conseguiu 1 minuto e 21 segundos. Alguma coisa. Não sei se é 21 ou 19, 30. Sei lá, mas a gente bateu o recorde mundial. A gente conseguiu bater o recorde mundial. A gente vai ver se a gente realmente bateu o recorde mundial. Tem uma foto, cronômetro. Não sei se vocês estão vendo o cronômetro. Mas, tá, acabou o vídeo. Falou, até a parte 2. Tá, falou. Ui, grum!